reuniram para almoçar neste restaurante porque havia uma promessa tentadora. A cada pedido, o cliente recebia uma caixinha surpresa, e o sortudo poderia encontrar dentro dela a chave de uma mansão novinha, avaliada em 30 milhões de reais. O primeiro homem abriu a caixinha e encontrou apenas um brinquedinho minúsculo. Depois, uma garota abriu a dela e o mesmo brinquedo estava lá. Um por um, todos foram abrindo suas caixas, e todas tinham exatamente a mesma coisa. Então chegou a vez da última pessoa, mas antes de eu te revelar o que tinha dentro dela, se você acha esse gatinho fofo demais, deixa um like e se inscreve agora. Ele só queria carinho, mas foi deixado sozinho, sem entender por quê. Se isso te toca, mostra que ele não está esquecido. Deixa um like, se inscreve no canal e comenta corações nos comentários. Vamos mostrar que ainda existe amor no mundo. Era exatamente a mesma coisa, e talvez por isso ninguém tenha saído de lá com um sorriso no rosto.